Boa noite, pessoal. Estou mostrando para vocês aqui mais uma compra, né? Que eu fiz aqui da FUT, que trabalha com material esportivo, né? Representante da Fila. Então, aqui eu recebi uma comprovante fiscal aqui de um tênis Fila que eu comprei. É para correr, né? Que eu pratico karatê, mas eu sou uma pessoa que gosta de fazer caminhada, de correr. Eu gasto bastante tênis. Então, meu último tênis já tá acabando, que é um Nike. E eu comprei dois novos tênis para revezar. Um é o Olímpicos, e eu já falei sobre ele. E hoje eu vou falar sobre o Fila, um tênis que eu achei muito bonito na propaganda, né? Então aqui tá, já mostrei a nota fiscal. Agora aqui a caixa. Olha que lindo, muito bonito, né? Esse é o Fila. Olha só o acabamento desse tênis aqui nas laterais, o cadarço. A frente, o solado aqui, né? Lindo, lindo, lindo. Muito bom mesmo. Design, né? Bem moderno e leve, né? Eu fiquei surpreso com o peso do Olímpicos, mas esse aqui é muito mais leve. Eu já tive Fila uns tempos atrás, então esse é o número 40. Esse é o Fila número 40, muito bom mesmo, macio, levinho e reflexivo, né? Esse verde limão, né? Meio que chocante, ele. Você correndo à noite, ele reflete um pouquinho, ele te brilha, né? Então você pode correr à noite sem problema. Então gostei muito mesmo, macio, muito macio, lindo, lindo tênis. Aqui tá outro pé, né? O pé direito. E mesma coisa. Acabamento também impecável, não tem como reclamar, né? Número 40. E agora vamos enfiar o pé no bichinho aqui, né? Ver como é que vai ser.